Fala aí galera, beleza? Tranquilidade, tranquilidade total. Estamos aqui de volta galera, vou estar trazendo a gameplay aqui de Resident Evil 4, modo parceiro, certo? Vamos ver onde está o outro aqui. Olha aqui. Vambora meu. Vamos lá. Vamos, seu porra. Me segue. Se ele não me seguir, ele vai aparecer lá dentro da casa. Olha aqui. Vamos lá. Tô trazendo aí, galera. Leon com o modo parceiro, né? Modo parceiro policial na campanha. Esse modo aqui eu achei no site gringo. Eu achei bem bacana porque ele não dá tanto bug que nem dava um outro que tinha aí. Tinha partes aí que nem pular janela. Não dá pra pular janela. Mata ele. Que beleza. Isso. Não vou nem precisar gastar minhas munição, moleque. Isso. Vamos lá. Vou pular a janela. Se imagina, vai abrir a porta. Isso! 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 Vai lá, seu porra. Só na caveira. Aqui tem um truque pra ele sair daqui de dentro. Abre a porta. Sai da porta. Ele vai ficar andando na porta. Pronto, abrimos a porta e ele saiu, ok? Que a gente vai seguir em frente. Olha que bicho burro. Valeu. Ué, me deu uma granada. Os caras tá lá nos quintos dos infernos. E ele quer matar os caras. Vou pegar umas munição aqui. Só pra relaxar. Vem cá, seu louco. Isso! Vamos lá. Não, engraçado que ele só corre pra cá depois que ele consegue acertar nesse cara, mano. Isso que eu acho incrível. Vou soltar o porra do cachorro aqui. Ele vai matar todo mundo. Calma aí, policial. Primeiro pergunta, depois atira. O louco, o cara morreu flutuando. Ai, que porra. Linha, é ok, você vai ver, ok. Lá. Vantagem que ele mata todo mundo, né, cara? Esse parceiro é foda. E a munição dele é infinita. Nunca acaba. Use this. Acaba com ele aí, parceiro. Man, this never ends. Bora. A gente não pode deixar ele pra trás, senão a gente não consegue abrir a porta. Ele é como se fosse uma Ashley, esse porra. Mas ajuda bem mais do que eu pensava. Aqui ele não vai estar aqui atrás da gente.
Ele já vai estar causando terror lá dentro do vilarejo, deixando louco geral. Caralho, esse parça aqui acaba com todo mundo. Toda hora me dando granada, as coisas. Muito foda. Nem vem aonde eu vou. Fique aí mesmo. Pra você não ser bugado. Aqui eu vou pular a janela. Vê se que ele dá uma dormida. Só dá uma facada aí que ele já acorda. Vou pegar uma munição aqui. Erva. Dá o fora. Agora que eu tenho parceiro, não precisa me preocupar com munição também. Já tá lá causando ali. E aí, parça? Ele ajuda bem pra caramba, cara. Vamos lá. Essa parte que a gente já se vira sozinho, certo? Ele não vai aparecer por aqui, por quê? Porque tem muita parte que buga o personagem. Então eu vou estar dando um corte, quando ele aparecer de novo eu vou estar mostrando. Beleza, galera, estamos aqui de volta. O policial aparece bem aqui nessa parte, o nosso parceiro, só que como eu esqueci de ativar o meu bandcam para poder gravar, eu tive que resetar o jogo. Aí é claro, eu não tinha salvado, eu preferi salvar nessa parte. Aí no caso, aqui tá nosso parceiro. Policial, parece que tá meio dormindo. Acorda. Vamos lá, seu porra. Use this.
rua. Ah, deixei ele matar o meu parça, velho. Porra. Esse cuzão vai vir, velho. Tá ele, velho. Oh, filha da puta. Porra, o cara se escondendo aí dentro. Morreu. Bom, aqui ele já vai estar fazendo a limpa aqui no meio do vilarejo. Thank you.
canal fora. Bom, aqui eu acho que ele não vai aparecer. Acho que a gente vai encontrar ele ali em cima. Não quero comprar nada. Aqui a gente não vai encontrar ele também não, porque tem umas partes que bugam aqui, ele não consegue pular de um lado pro outro. Olha ele lá. Isso aí, parceirão. Nossa, até quando ele não mata, velho. Da onde ele tá vendo isso? Beleza, vamos dar o fora. Para de ser trouxa. Segue. Da porra. Legal, dois policial. Dá o fora daqui. Será que vai ser dois agora? Ah, mano. Muita coisa. Visão. Uhum.
this? Takes me on. Caralho, não para de chegar um cara lá, velho. Bom, mas é isso aí, galera, vocês estão passando um tempo por aqui. Espero que tenham gostado, pode instalar o mod, é 100%. O mod estará aí na descrição, né, no vídeo meu, pack 9, né, de mods aí. E é isso aí, até a próxima.